Bom, boa noite a todos e a todas. Eu sou o Lucas Moraes, gerente cultural da Aliança Francesa. Só vou perguntar se estão todos me escutando antes de prosseguir. Se estiver ok, tá tudo ok, Rogério? Tudo ótimo. Ah, não. Bom, é um prazer recebê-los neste bate-papo sobre o panorama do pensamento francês, que será conduzido pelo professor Jean-Francis Poulet. Que é mestre em antropologia pela Université Lumière Lyon 2 e em direitos humanos pela Université Catholique de Lyon. Bom, eu gostaria de agradecer a disponibilidade do professor e Academia Mineira de Letras pela parceria, por mais essa ação, que é a segunda nesse formato virtual, está sendo muito proveitoso. Eu acho que nesse momento está sendo uma boa saída de realizarmos esses encontros. E agradeço ao senhor Rogério Tavares, presidente da Academia Mineira de Letras, a Inês Sabelo, a Flávia, o Guto e a todos da equipe por fazer esse encontro acontecer. Informamos também que o Francis responderá as perguntas no final. Aí eu vou pedir, por gentileza, que desativem o microfone para não ocorrer nenhuma interferência, mas caso precisam fazer alguma pergunta, alguma mediação que seja necessária durante a fala dele, é só peço que selecione na reação o ícone da mãozinha, porque aí assim ele percebe que tem alguém que quer interagir com ele, mas no mais as perguntas a gente gostaria de deixar para o final. E aí eu peço também, quem quiser, durante a fala dele, fazer alguma pergunta, pode me enviar pelo chat o nome, que aí assim no final, assim que terminar a fala dele, eu já anuncio e passo a palavra para a pessoa que tem a pergunta. Bom, aí eu agradeço a participação de todos e passo agora a palavra para o Rogério. Muito obrigado, Lucas. É um prazer participar dessa segunda edição desse programa de parceria entre a Aliança Francesa de Belo Horizonte e a Academia Mineira de Letras. A primeira foi muito bem sucedida. Ouvimos o professor Brusadin, que falou sobre o conceito de hospitalidade, o tema da pesquisa de pós-doutorado dele. O público gostou demais da conversa. E agora eu tenho certeza que o público vai gostar também muito do que o professor Jean-Francis vai nos contar, vai refletir junto a esse nosso grupo tão qualificado e tão interessado no tema da educação, da cultura, da história, da memória, que é o que move tanto a Aliança Francesa quanto a Academia Mineira de Letras. Uma instituição datada, né, fundada em 1909 e que há 11 décadas se dedica à promoção da cultura, da literatura e da língua portuguesa entre nós. Eu queria simplesmente saudar o professor, agradecer muito a disponibilidade dele, a generosidade com que ele acolheu o convite da Aliança Francesa e também da Academia, e quero desejar que todos nós tenhamos aí uma hora de ótima fruição cultural, né, que é o que faz muito bem para a nossa alma. Professor, bem-vindo, a palavra está com o senhor. Muito obrigado a todos. Eu queria agradecer o convite tanto da Aliança Francesa quanto da Academia Mineira de Letras. E é um prazer estar com você, é um prazer poder fazer esse tipo de intercâmbio por videoconferência durante a pandemia. E, bom, eu vou começar o meu pequeno, minha pequena apresentação. Eu chamei isso de Panorama do Pensamento Francês, porque eu vou fazer um balanço dos que eu considero ser os principais filósofos e pensadores que influenciaram o imaginário do romance francês, da construção da identidade francesa. Bom, como Asterix nos ensina, a Gália foi invadida pelo Império Romano por cerca de 50 anos antes de Cristo. Por isso, como a língua portuguesa, a língua francesa é principalmente derivada do latim. Mas a influência dos romanos, e por extensão dos gregos, cuja cultura haviam canibalizado, também é muito forte na construção da cultura francesa.
A queda do Império Romano foi seguida pela Idade Média, e no século XV o movimento renascentista trouxe uma renovação da reflexão filosófica como um prolongamento da filosofia antiga após um milênio do que esses novos pensadores qualificavam de Idade das Trevas, pois eles se construíram em relação à era que os antecedia. Os historiadores costumam chamar de Idade Moderna o período entre o fim da Idade Média e a Revolução Francesa. E é nesta época que surgem os primeiros pensadores que eu gostaria de destacar. O nome de tudo isso está no Iluminismo, mas vamos começar com aqueles que prepararam o terreno antes do século XVIII, Montaigne e La Boétie. Étienne de La Boétie só não é mais famoso porque morreu jovem. Ele publicou o Discurso da Servidão Voluntária em 1576, quando tinha apenas 18 anos. Neste requisitório contra o absolutismo, questiona a legitimidade de qualquer autoridade e analisa as razões pelas quais a população se submete. O relacionamento dominação-servidão. Cita como motivos da servidão voluntária o entretenimento como entorpecente e a religião que amedronta o povão. Enquanto a elite, ela se torna cúmplice do tirano por orgulho, pois acredita que pode conquistar espaços de poder. O sistema piramidal só se perpetua com o consentimento dos indivíduos. Eles só estão grandes porque estamos de joelhos. La Boétie é um dos primeiros pensadores da alienação e da desobediência. Ele estava à frente do seu tempo, mas seria anacrônico chamá-lo de anarquista. Porém, com certeza, ele inspirou essa corrente de pensamento. O maior admirador do La Boétie era o Michel Etienne de Montaigne, cujos famosos ensaios foram inspirados pela exigência ética do seu amigo. A amizade entre esses dois pensadores foi descrita como excepcional por Montaigne, que escreveu: "Se me pergunto por que eu amava, sinto que não posso descrevê-lo. Porque era ele, porque era eu." Montaigne escreveu durante quase 20 anos sobre tudo o que pensava, abordando assuntos diversos, sem ordem aparente. Sua obra reflete um pensamento humanista. Um dos seus ensaios mais famosos fala justamente do Brasil. Em Dos Canibais, Montaigne reflete sobre um relato que lhe foi feito por um viajante voltando da França Antártica de Villegagnon, Rio de Janeiro atual. Ele lhe falou dos indígenas que encontrou e Montaigne chega à conclusão que cada um chama de barbárie o que não é dos seus costumes, prefigurando o que viria a ser chamado de relativismo cultural. No século seguinte, um dos seus admiradores, Blaise Pascal, vai prolongar essa reflexão. Uma das suas frases mais famosas, "verdade de um lado do Pirineus, erro por outro lado", é parafrase do Montaigne. Como muitos pensadores desta era, Pascal é, digamos, um intelectual eclético ou transversal, no sentido que seu trabalho envolve várias áreas do pensamento, principalmente física, teologia e filosofia. Ele inventou a primeira calculadora mecânica do mundo, a Pascalina, em 1852, e seu nome chegou a ser escolhido pelos meteorologistas para medir a pressão atmosférica em sua homenagem. Pascal também refletiu sobre religião nos seus pensamentos, uma obra híbrida, juntando reflexões e notas de leitura e que só foi publicada depois do seu falecimento. É nesse livro que ele desenvolve sua famosa aposta. Reconhecendo que não se pode racionalmente provar a existência de Deus, tenta demonstrar que quem acredita tem tudo a ganhar. Se acreditar em Deus estiver certo, terei um ganho infinito. Se acreditar em Deus estiver errado, terei uma perda infinita. Se não acreditar em Deus estiver certo, terei um ganho finito. Se não acreditar em Deus estiver errado, terei uma perda infinita. Bom, hoje esse debate parece ultrapassado, porque vários líderes religiosos consideram que se existir um Deus bom, ele recompensaria quem faz o bem, independente da pessoa acreditar nele ou não.
Em todo caso, a importância de Blaise Pascal na história do pensamento fez que sua aposta foi discutida por séculos, por Voltaire e Diderot, por exemplo. Ainda hoje é discutida na obra de Richard Carrier e Michael Martin. Uma outra frase de Pascal, que talvez resuma o interesse por essa questão, é: o coração tem razões que a própria razão desconhece. Agora, é comum opor Blaise Pascal a um outro grande filósofo que foi seu contemporâneo, René Descartes. Um teria o coração e a fé, enquanto o outro seria racionalista. Claro que isto é uma simplificação que nos induz ao erro. Primeiro, porque, até onde a gente saiba, Descartes tinha fé, sim. Ele acha que o conceito de perfeição não pode vir do homem, pois este é imperfeito, logo existe um Deus, segundo ele. Segundo, porque ele integra a intuição como motor fundamental do conhecimento. E, enfim, porque ambos tinham em comum, além da formação humanista, o rigor científico. O que Descartes nos traz é um método. Sua obra-prima chama-se justamente O Discurso sobre o Método. A dúvida lhe serve para alcançar a verdade, além do senso comum. Por isso, é preciso questionar o que parece evidente, chegar a uma conclusão lógica por um raciocínio rigoroso, em vez de acreditar cegamente em aparências que podem nos enganar. Esta é a definição do cartesianismo. Ainda hoje, o senso comum, justamente, costuma rotular os franceses de cartesianos. Temos essa fama de ser os céticos e racionalistas, ao ponto de, às vezes, parecermos rígidos. Gilles Deleuze, inclusive, escreveu que os franceses são como poceiros cuja renda é o cogito. Cogito ergo sum, né? Penso logo isso. Não se trata de um dogma que se recusa a aceitar a espiritualidade, mas, pelo contrário, de uma busca pragmática por resposta que usa a dúvida como ponto de partida. O método de Descartes lista 4 regras básicas: verificar, analisar, sintetizar e enumerar. Como já sabemos, essa exigência só permitiu que Descartes provasse a sua própria existência para si mesmo. É o sentido do famoso penso logo existo. Ou seja, o mundo ao meu redor pode até ser uma ilusão e eu só ser uma pilha para as máquinas, como no filme Matrix. Mas o simples fato de eu pensar já me prova que eu existo. Obviamente, o objetivo desse exercício de pensamento não era nos jogar numa dúvida existencial angustiante e permanente. É uma ferramenta para alcançar um conhecimento maior. Descartes simplesmente defende o método matemático como um modelo para aquisição de conhecimentos em todos os campos. O cartesianismo é contraposto ao empirismo, que enxerga o conhecimento sobre o mundo como vindo da experiência sensorial. Mas as contribuições de Descartes não se limitam à filosofia. Ele também foi revolucionário nas matemáticas. Sugeriu a fusão da álgebra com a geometria e assim deu origem à geometria analítica. Os sistemas de coordenadas no plano cartesiano também foi invenção dele. No mesmo século, temos um outro francês que teve uma contribuição importante, dessa vez para a vida econômica. É um conselheiro do Luís XIV chamado Colbert. Ele está à origem da ideia de um Estado centralizado. Para ele, enriquecer a França é enriquecer a sua indústria. É o mercantilismo que implica protecionismo e intervencionismo. A prosperidade de uma nação depende do capital. Nesta lógica, ele achava importante regulamentar a escravidão e contribuiu na escritura do Código Negro em 1685. A escravidão só era autorizada nas colônias e talvez isso seja uma das razões pela qual os franceses têm essa tendência a negar a existência do racismo, pois eles
praticavam uma política racista, mas sem vê-la, porque era tudo muito longe, não tinha escravos no lado europeu da França. Bom, agora vamos chegar ao século das luzes, o século do iluminismo. O acesso aos textos escritos naquela época, obviamente, era restrito a uma minoria, a pequena parcela da sociedade que sabia ler. Os leitores eram principalmente déspotas esclarecidos, rentistas nobres e burgueses letrados. Mesmo assim, houve uma efervescência intelectual no século XVIII, que, consequentemente, fez dos pensadores iluministas uma das inspirações da Revolução Francesa. A era do iluminismo vai da morte de Luís XIV em 1715 à queda da Bastilha em 1789. E as ideias iluministas, elas permearam a sociedade, tiveram uma influência muito além dos seus leitores e, como vocês sabem, muito além das fronteiras francesas. Podemos citar a independência dos Estados Unidos, a Revolução Haitiana e, obviamente, a Inconfidência Mineira. Claro que o fato das condições de vida da população serem insuportáveis foi o estopim das revoltas, mas o iluminismo permitiu imaginar outras maneiras de viver sem esperar a salvação no além. Ou, melhor dizendo, e parafraseando Gilberto Gil, que versava em sua música Procissão, na Terra a gente tem que arranjar um jeitinho para viver. O Gil sempre se expressa melhor do que eu, por isso eu tinha que citá-lo. Mas, bom, os filósofos iluministas enfatizam a razão como principal fonte de autoridade e de legitimidade. Portanto, defenderam a ideia de separação de igreja e do Estado e a necessidade de um governo constitucional em oposição à monarquia absolutista e aos dogmas religiosos. Seus ideais eram de liberdade, igualdade e fraternidade. Uma das obras mais marcantes do iluminismo é uma obra coletiva monumental que foi publicada entre 1751 e 1772, a Enciclopédia, ou Dicionário Racional das Ciências, Artes e Profissões. Uma obra imensa que foi dirigida por Denis Diderot, com D'Alembert, que cuidou mais da parte das matemáticas. Isso inspirou aquela nossa boa velha Wikipédia, né? Que tem a mesma ambição revolucionária, mas os artigos naquela época eram escritos por especialistas e, por outro lado, não era possível emendá-la e corrigi-la, por razões óbvias. Foram 17 volumes de texto, 11 volumes de desenhos, mais de 70 mil artigos escritos num período de mais de 20 anos, por mais de 130 contribuidores, entre os quais Voltaire e Rousseau. É importante notar que a maioria dos contribuidores faziam parte de uma nova classe emergente, a burguesia. No início, o projeto era simplesmente traduzir Ciclopédia, o Dicionário Universal de Artes e Ciências em 2 volumes do inglês Ephraim Chambers, mas eles se empolgaram. Os iluministas acreditavam religiosamente no progresso humano e talvez fosse isso o ponto cego do seu raciocínio. Essa confiança na inedutabilidade do progressismo nos parece hoje idealista demais. Essa confiança, o método racional, ele foi usado para o extermínio de massa em Hiroshima, em Auschwitz. 2 exemplos, entre outros mais. Se não bastassem os horrores do século XX, inúmeros cientistas agora alertam sobre a possibilidade de um colapso planetário, fruto da destruição ambiental causado justamente pelo que as sociedades humanas realizaram a partir de um conhecimento adquirido graças à Revolução Científica da Renascença. Mas François Rabelais já tinha nos avisado lá no século XVI. Ciência sem consciência não passa da ruína da alma. Portanto, consciência com consciência das limitações de suas propostas, ainda existe muita contribuição do iluminismo que possa nos ser útil em 2020. Os iluministas enfatizavam a necessidade de tolerância com a diferença, mesmo que tivessem que dar um jeitinho para conseguirem a ser publicados sem arriscar sua vida.
Por exemplo, os vários romances epistolares eram oficialmente encontrados em velhos baús, quando, na verdade, tratava-se de proteger seu verdadeiro autor. Podemos citar, por exemplo, as Ligações Perigosas de Choderlos de Laclos, as Desventuras de Valmont e Merteuil, que foram adaptadas várias vezes, inclusive até teve uma iniciativa da TV Globo. Satirizava uma nobreza pintada como moralmente corrupta. Também podemos citar as Cartas Persas do Barão de Montesquieu. Através da correspondência fictícia entre Uzbek e Rica, oriundos da Pérsia, que hoje chamamos de Irã, ele se faz de ingênuo para questionar o modelo europeu. Seus personagens observam e comentam o funcionamento das instituições dos diferentes grupos sociais. Neste livro, já estavam germinando as ideias que ele ia desenvolver no seu ensaio do Espírito das Leis. Bom, esse livro ainda é importantíssimo, inspirou a formação da República Francesa e teve uma influência profunda no pensamento moderno. A separação dos poderes, a ideia dos poderes legislativo, executivo e judiciário estarem separados, foi teorizada por Aristóteles, desenvolvida por John Locke e enriquecido pelo Montesquieu. Ele escreveu: "Todo homem que tem o poder é tentado a abusar dele. É preciso que, pela disposição das coisas, o poder freie o poder. Nessa lógica, um presidente não pode mandar fechar o Congresso ou prender os juízes do Supremo, por exemplo. Esses princípios são considerados consensuais hoje em dia, mas nem por isso são sempre respeitados." Abrindo um parêntese para falar da França dos dias de hoje, a nossa boa velha Quinta República. O legislativo não tem mais margem de manobra para se opor ao executivo na França. No final do século XX, no meio do mandato do presidente, havia eleições e a oposição conquistava uma maioria de deputados. Formavam-se governos opostos à visão presidencial. Esquerda e direita tinham que coabitar. Mas em 2002, inventaram um jeito de evitar essas chamadas coabitações. Puseram as eleições legislativas no mês seguinte das presidenciais. Desde então, a eleição dos deputados confirma a eleição presidencial. Como o voto não é proporcional, o partido presidencial tem sempre a maioria absoluta quando não tem mais dos 3/5. O legislativo e o executivo se encontram automaticamente alinhados. O contrapeso da oposição foi sacrificado em nome da governabilidade. Mas a insatisfação popular se vê, porque nas eleições municipais, regionais e europeias, que estão no meio do mandato, a situação sempre se dá mal. Isso sem falar na abstenção e nos votos de protesto. A separação dos poderes acaba sendo puramente formal na França. E com certeza o Montesquieu não tinha previsto esse tipo de situação. De todo modo, é preciso lembrar uma coisa que muitos esquecem. Montesquieu considerava que o modelo democrático só era adequado numa pequena escala. Ele pregava a moderação, queria que a nobreza e os monarcas compartilhassem o poder para evitar o despotismo, mas defendia um modelo aristocrático. Mesmo assim, o livro dele foi publicado sem nome de autor, em Genebra, na Suíça, não na França, para não correr risco. E foi posto no índice dos livros proibido pelo Vaticano, como os outros autores que eu mencionei até agora. Entre os pensadores iluministas, é importante dar destaque a mais duas personalidades cujos desacordos ainda nutrem debates hoje: Jean-Jacques Rousseau e François-Marie Arouet, mais conhecido como Voltaire. A Evelyn Beatrice Hall, que escreveu sua biografia, tentou descrever o espírito de Voltaire, uma frase que muita gente acha que é dele, mas na verdade é da sua biógrafa. Posso não concordar com nenhuma palavra do que você disse, mas defenderei até a morte o seu direito de dizê-lo. Voltaire é o autor, entre outras coisas, de um tratado sobre a tolerância. Ele foi um ardente defensor da liberdade de expressão e um crítico virulento dos dogmas religiosos. Era anticlerical, porém deísta.
Apesar da expressão nem existir na época, ele é considerado um dos pais do ideal de um Estado laico. Morava na fronteira da França com a Suíça para poder fugir do país facilmente caso sua obra incomodasse os poderosos. Era vegetariano por motivos éticos, mas era o que chamamos de bon vivant. Gostava de luxo, frequentava a elite por precisar de apoios para continuar causando polêmica, usava a sátira para comunicar suas ideias. Mas, por outro lado, também era porque ele acreditava no despotismo esclarecido e aconselhava os dirigentes. Então, o contraste com Rousseau é muito forte, porque o Rousseau, ele é autodidato, ele é republicano, ele gosta da vida simples no campo e da solidão da natureza. Ele escolhe viver uma vida frugal e tem ideais românticos. Os desacordos entre Voltaire e Rousseau são explícitos, não somente na sua correspondência, mas também no fato de suas obras respectivas dialogarem, de certo modo. Entre as obras de Rousseau, podemos destacar o discurso sobre a origem dos fundamentos da desigualdade entre os homens, no qual ele reflete sobre o estado natural do homem primitivo, da capacidade do homem para se aperfeiçoar ou se corromper, e da propriedade privada que ele enxerga como fonte das desigualdades. No Contrato Social, ele prolonga essa reflexão, oferecendo perspectivas para tornar a sociedade mais justa, graças ao princípio da soberania popular, apoiados nas noções de liberdade, igualdade e da vontade geral. Então, como vemos, os ingredientes para mudar o sistema estão reunidos. É hora de chegar na Revolução Francesa. No período anterior à Revolução, a França estava em crise, sabe? Havia a grande fome de 1787-89, aquele período, os dois anos antes da Revolução. E lembremos que naquela época, 80% da economia era agrícola. Havia uma grande escassez de alimentos devido a uma onda de frio na região. Então a gente já vê que, na verdade, a ecologia influencia a política, porque foi uma crise ambiental que está na fonte deste problema que levou à Revolução. Reza a lenda que Maria Antonieta, mulher do rei Luís XVI, teria dito: "Ah, mas se eles não têm pão, que comam brioche." Essa frase, a gente não sabe se ela disse de verdade, né? É mais uma ilustração da impressão que o topo da pirâmide nem sequer tem consciência dos problemas da base. A população estava dividida em três categorias: o clero, 0,5% da população, a nobreza, 1,5% da população, e o terceiro estado, os 98% restantes. Isso nos lembra um bordão moderno, né? A gente fala agora, somos os 99%. Bom, naquela época era 98%. A gente perdeu 1% em algum lugar. Nobreza e clero exploravam o terceiro estado, constituído por burgueses, camponeses, sem terra, e os sans-culottes, uma camada heterogênea composta por artesãos, aprendizes, proletários, que tinham esse nome por causa das calças simples que eles usavam, diferente dos tecidos caros utilizados pelos nobres. Em 1789, o rei convocou as assembleias dos estados gerais para encontrar uma solução a essa crise econômico-social. O terceiro estado pressionou a assembleia para fazer o voto por deputados, ao invés de ser por estados. E isso retirava a garantia da vitória do rei sobre as votações. Então, o rei recusou, fechou a assembleia. Isso causou uma revolta entre a burguesia e o povo. Representantes da burguesia do Baixo Clero do São Quilote se reuniram, então, no Salão do Jeu de Poma e decidiram formar uma assembleia legislativa para criar uma nova constituição que limitasse o poder do rei. Então, 1789 é o ano em que tudo se acelerou. Tem o 20 de junho, 14 de julho, 4 de agosto, 26 de agosto, 5 de novembro. Vou voltar nessas datas. 20 de junho é o juramento do Jeu de Poma, o Jogo da Pela, que é o nome da sala onde eles se reuniram para fazer
esse julgamento. Não vamos sair daqui antes de termos uma constituinte. 14 de julho é a queda da Bastilha, prisão real que simbolizava a arbitrariedade do poder. O 4 de agosto é a abolição dos privilégios. No meu entender, teria que ser esse o símbolo da Revolução. 26 de agosto é a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, a Carta de Princípios Fundamentais para a Elaboração da Constituição, que é inspirado no Iluminismo, mas também na Declaração de Independência dos Estados Unidos. Eu falo em direitos do homem e não em direitos humanos, porque naquela época os direitos da mulher não foram reconhecidos, apesar de já existir uma luta para que fossem. Em 1986, bem recentemente, a feminista Bernadette Gould conseguiu publicar pela primeira vez um texto de 1791, a Declaração dos Direitos da Mulher e da Cidadã, redigida por Olympe de Gouges, mas recusada pela Assembleia Legislativa. E 5 de novembro é a data em que os revolucionários marcharam sobre Versailles, exigindo pão, mas também que o rei ratificasse o princípio de uma constituição. Pressionado pela multidão, ele teve que aceitar. Isso foi o começo da curta fase de monarquia constitucional, com o empoderamento da Assembleia Legislativa. Na Assembleia Legislativa, se a gente olha do ponto de vista de quem a preside, na direita tem os girondinos e na esquerda os jacobinos. Os girondinos são republicanos moderados, principalmente da alta burguesia e nobres. Liberais, se estavam à direita, né? Eles tinham por objetivo medidas que controlassem a agitação popular e devolvessem a estabilidade política e social à França. Os jacobinos, à esquerda, eram formados por membros da pequena burguesia e defendiam o ideal de uma sociedade igualitária. Os girondinos se opunham a uma condenação do rei. Eles foram considerados poucos republicanos e se enfraqueceram politicamente com a tentativa de fuga de Luís XVI. O rei foi até condenado à morte e foi aí que começou a fase da Convenção Nacional, que era dominada pelos jacobinos. Entre os jacobinos, eu vou citar três nomes. O Marat, que foi morto por uma girondina, porque rapidamente a Revolução transformou-se numa guerra civil. O Danton, que foi considerado traidor por Robespierre, por ele ser mais moderado, e que foi morto também. E o Robespierre, que era um dos raros defensores do sufrágio universal e da igualdade dos direitos. Ele defendia a abolição da escravidão e as associações populares. Era apelidado pelos seus amigos de O Incorruptível. Mas, quando ascendeu ao poder, transformou-se num tirano sanguinário que liderou o período chamado de Terror. Ele também acabou sendo condenado à morte. Como lembra o Malcolm X, revoluções são sangrentas, não há como evitar. A fase seguinte foi marcada pelo retorno da alta burguesia ao poder. Uma nova Constituição entregou o poder executivo ao diretório, a fase do diretório. Uma comissão constituída de 5 diretores eleitos por 5 anos. Esta carta só previu o direito de voto masculino aos alfabetizados. Isto é uma pequena minoria naquela época. O sufrágio universal só foi conquistado em 1946, quando o voto das mulheres foi autorizado. O imperador romano Leopoldo II, irmão da Maria Antonieta, tinha declarado que os poderes da Europa iriam intervir militarmente na Revolução Francesa para proteger a família real. Uma vez que essa família tinha sido condenada à morte, a guerra se tornou inevitável. Era necessário que a Revolução fracassasse para não dar ideias no exterior. Então, nós vemos que a Revolução Francesa foi uma era de guerra civil e de guerra internacional. Um dos jeitos de unificar a nação foi em torno da glorificação das vitórias militares, o aumento do prestígio do exército, apoiado nas vitórias obtidas nas campanhas externas.
E nesse quesito, tem um oficial do exército que se destacou, Napoleão Bonaparte. As eleições mostraram a insatisfação do eleitorado frente aos governos girondinos. E em 1799, estes apoiaram um golpe para pôr o general Bonaparte na frente do novo regime, o consulado, que marca o fim da Revolução. Em breve, Napoleão invade a Europa inteira, quase, e torna-se imperador. A gente passou de monarquia absoluta a império. Então, a Revolução foi um fracasso? No curto prazo, talvez. Mas no longo prazo, ainda é referência na sociedade francesa atual. Os próprios conceitos de esquerda e direita vêm desse momento histórico e ainda são usados hoje. Chegando ao século XIX, continua tendo uma grande efervescência de ideias, liberalismo, socialismo, mas isso não é necessariamente só na França. Podemos citar o Alexis de Tocqueville, que foi visitar os Estados Unidos, escreveu De la démocratie en Amérique. Ele era a favor do liberalismo, mas tem outros que defendiam o socialismo. Então, tem diversos tipos de socialismo, principalmente no século XIX, porque no século XIX tem, por exemplo, o socialismo utópico, que é uma espécie de socialismo em bolha. O Fourier foi iniciador de um movimento chamado Fourierismo. Os caras criavam uma cidade utópica e tentavam viver nessa cidade com princípios socialistas. Isso aqui é um pouco o equivalente para o século XIX das experiências que teve na República Espanhola ou nos kibbutz israelenses, assim, experiências socializantes no nível local. Isso também pode ser aproximado das ideias de uma parte dos anarquistas. Porque os anarquistas, eles são de diversas vertentes. Tem aqueles que achavam importante a destruição do Estado, que questionavam o conceito mesmo de poder, e aqueles que enfatizavam a construção da sociedade que eles queriam. Uma sociedade autogestionada, tentando viver de maneira autônoma, ou pelo menos de acordo com seus princípios. Anarquismo, hoje em dia, é mais uma moral de vida, uma ética de vida, um modo de ser, do que uma esperança real de chegar a uma sociedade anarquista. Então, tem essa ideia, por exemplo, do anarcossindicalismo dentro da empresa, e tem um pensador anarquista francês que é muito importante, que se chama Pierre-Joseph Proudhon, que escreveu um livro chamado Qu'est-ce que la propriété? 1842. Qu'est-ce que la propriété? O que é a propriedade? E a resposta que ele traz é: a propriedade é o roubo. Bom, isso é porque ele considerava a grande propriedade onde o proprietário rouba o trabalhador, mas ele, na verdade, se a gente entrar no detalhe do seu pensamento, ele defendia pequenas propriedades. O Pierre-Joseph Proudhon, ele foi muito impressionado, foi se instalar em Lyon, foi muito impressionado pelas revoltas dos operários da seda de Lyon, os chamados Canuts, lá pelos anos 1831-34. Foi uma das primeiras revoltas operárias francesas, e Lyon ainda tem um bairro, Premier arrondissement, que tem essa influência da história dos levantes populares dos operários da seda muito forte no seu imaginário. Então, eu queria citar o Proudhon como um cara também significativo. Um outro levanto que marcou pensadores foi a Comuna de Paris, nos anos 70, que o Karl Marx admirava muito. Então, foi um momento que ele percebeu como proto-comunista, né? Então,
É uma época em que nasce essa grande ideia de uma organização internacional dos trabalhadores, a internacional, mas a internacional vai se dividir, né? O Bakunin e tudo isso vão sair com aquela ideia de que bom, eles são anarquistas, não gostam desse projeto, e depois vai ter a famosa divisão entre reformistas e revolucionários. Entre os reformistas, que queriam chegar à sociedade socialista pela negociação, pelas reformas, pela conquista de direitos pouco a pouco, eu queria citar o Jean Jaurès. O Jean Jaurès foi um grande líder socialista que era universalista, internacionalista e, portanto, pacifista. Ele era um grande opositor ao que estava se preparando, que era a Primeira Guerra Mundial. E a Primeira Guerra Mundial, ela aconteceu depois do seu assassinato. Então, tem o assassinato do arquiduco Franz Ferdinand, mas também na França tem essa história da morte de Jaurès, que era importante matar o símbolo do pacifismo para convencer mais franceses a entrar na guerra. O Jean Jaurès, ele era um grande orador e ele também foi o criador de um jornal que ainda existe chamado L'Humanité. Mas tem um outro jornal que tem uma manchete muito famosa, que é L'Aurore, que publicou o editorial do Émile Zola, J'accuse. Émile Zola era um pouco Stan Lee do século XIX, né? Porque o Émile Zola, ele criou um universo extenso, conectado, todos os seus livros eram conectados e era uma grande saga que era publicada como uma série. Agora a gente vê eles como romances, mas na verdade era publicado como a obra do Dickens e do Balzac e de tantos outros, era publicado nos jornais em capítulos. E o Zola, ele publica então esse editorial chamado J'accuse, Eu Acuso, e ele está acusando o quê? Ele está acusando o Estado de condenar injustamente o capitão Dreyfus. Dreyfus era um capitão do exército judeu que foi condenado por estar traindo o exército, e não era verdade. Isso dividiu muito a sociedade francesa e revelou o antissemitismo. Tinha aqueles que queriam acreditar que o Dreyfus era culpado porque se recusavam a acreditar que o Estado pudesse estar errado, e aqueles que simplesmente odiavam ele por estar judeu, por ele ser judeu, e isso contribuiu a revelar esse conflito dentro da sociedade francesa. Bom, tem muita coisa que eu não vou desenvolver porque o tempo é limitado, eu tenho que fazer algumas escolhas, então eu vou passar agora a 1936, a Frente Popular, dirigida por Léon Blum. Foi um governo de aliança entre socialistas e comunistas que governou com o apoio dos movimentos populares. E, num tempo muito curto, conseguiram impor férias pagas, uma jornada de trabalho de 40 horas por semana e convenções coletivas. Isso foi um momento muito importante e, não por coincidência, mais ou menos na mesma época do New Deal do Roosevelt e da CLT Getúlio Vargas. Eram as ideias que estavam na época germinando. Mas eu acho que o mais importante para a construção da França tal qual conhecemos hoje aconteceu depois da Segunda Guerra Mundial. Na Segunda Guerra Mundial, a resistência, ela foi, antes de mais nada, uma aliança entre os partidários do general de Gaulle e os comunistas. Então, tinha uma direita que tinha perdido toda a credibilidade por ter apoiado o Marechal Pétain e o colaboracionismo com os nazistas. Mas o de Gaulle também é de direita. Então, tinha uma direita
republicana que não demonizava os comunistas, porque tinha combatido ao lado dos comunistas na Segunda Guerra Mundial. Então, tinha um consenso minimal nascido das reuniões do Comitê Nacional da Resistência. Inclusive tem, ou desculpa, Conselho Nacional da Resistência. Inclusive tem um programa na liberação da França chamado Programa do Conselho Nacional da Resistência, que era o que fazer para nunca mais termos a barbárie nazista. A ideia é que o problema não era que os alemães eram vilões, mas era que tinha um problema civilizacional, que era necessário ter justamente um marco civilizatório. E isso revestiu a forma de o Estado providência, o Estado de bem-estar social. O consenso nos que liberaram a França era a importância do imposto redistributivo e de serviços públicos fortes. Isso foi, assim, pouco a pouco sendo questionado a partir da crise que teve depois dos 30, a gente fala les 30 glorieuses, os 30 gloriosos, que são de 45 a 75, a reconstrução da França, mas depois tem o choque petrolífero, tudo isso, e a gente começa a falar de crise, mas, na verdade, desde que nasci que é crise, então, não sei se é crise é a palavra certa. Então, começou a se falar em cortar os custos, sim, a lógica do Estado Providência a gente quer conservar, mas temos que reformar o país, temos que sair dessa lógica do Programa Nacional da Resistência. Esse é o discurso do, digamos, neoliberalismo, apesar de eu não gostar muito dessa palavra, porque ela é usada por várias pessoas com sentidos diferentes, mas eu uso a palavra neoliberalismo para diferenciar do liberalismo clássico. O liberalismo clássico, ele era, antes de mais nada, político, e na questão econômica, era a gente não quer pagar imposto, porque imposto serve para o rei e sua corte, enquanto que hoje a oposição ao imposto muitas vezes ela é a oposição às políticas redistributivas. Então eu acho que não é nessa ideia que os liberais clássicos refletiam. Bom, mas nos valores republicanos que formam o romance nacional francês, tem um valor que eu ainda não desenvolvi muito, que é a questão do secularismo, que eu acho tem um espaço importante. O Estado laico, a separação da Igreja do Estado em 1905 teve um impacto imenso sobre a questão da educação. Historicamente, era contra a prepotência do catolicismo, a possibilidade para qualquer um que quisesse ser ateu, agnóstico, protestante, judeu, muçulmano. Só que hoje, o Estado laico, ele não é mais usado para criticar as invasões do catolicismo sobre nossa vida privada. Ele é usado num debate sobre a religião muçulmana. Por exemplo, foi o argumento para legislar sobre o uso do véu. Então, eu acho que tem uma mudança semântica. Hoje, a questão da laicidade, ela acaba sendo polissêmica. Ela é defendida por feministas contra o obscurantismo religioso, mas ele também é uma noção que é defendida pelos racistas que a usam como pretexto para odiar os muçulmanos sem dizê-lo abertamente. Tem mais umas coisinhas que eu queria mencionar aí. Na saída da Segunda Guerra Mundial, tem uma efervescência cultural em Saint-Germain-des-Prés, que é um bairro de Paris, onde tem Boris Vian, que introduz o jazz na França, Juliette Gréco, que namora Miles Davis, e tem um casal de filósofo
que vocês já sabem de quem eu estou falando, que era Jean-Paul Sartre e Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir, ela é uma das grandes figuras do feminismo francês, pelo menos, e ela influenciou muito, ela teve muita influência. Vocês conhecem a frase, né? A gente não nasce mulher, a gente se torna mulher. E na ideia do feminismo tem essa coisa do controle sobre o próprio corpo. Então, tem figuras femininas importantes na história da França, recente, pelo menos, que são, além da Simone de Beauvoir, Gisèle Halimi, que faleceu essa semana. Gisèle Halimi foi uma das ativistas, jurista e ativista, que lutou para a criminalização do estupro. A criminalização do estupro só aconteceu nos anos 70, depois de muita luta. Podemos citar Simone Weil, não a filósofa famosa internacionalmente com W, mas a ministra de um governo de direita, aliás, nos anos 70, no tempo do Giscard. A Simone Weil foi a ministra da Saúde que foi responsável da lei que legalizou a interrupção voluntária de gravidez, IVG, o aborto. A ideia é que, além do direito de voto, o importante é o controle sobre o próprio corpo, na questão do estupro, na questão do aborto e na questão de poder escolher o que a gente faz no seu próprio corpo. Então, as lutas, elas continuam hoje com outras figuras. Bom, podemos citar a Virginie Despentes, que escreveu Teoria Clinicômica, que eu aconselho para todo mundo, mas também Caroline Fourest, que é bastante polêmica, porque ela tem essa... ela divide, porque tem quem acha que ela é meio que obcecada por essa questão do islamismo, e que ela tem essa visão assim, do Estado laico, bem francesa, digamos. E tem pessoas como Caroline de Haas, Haas, que eu acho que é uma das cofundadoras do movimento Pro-Choix com a Caroline de Haas. A Caroline de Haas, ela fundou um movimento chamado Osez le Clito, Ose o Clítoris, e ela está fazendo toda uma campanha para falarmos do clítoris, o único órgão destinado meramente ao prazer. As mulheres não sabem que podem ter esse prazer. Os homens talvez estariam interessados em saber como dar mais prazer às mulheres. Tem que se falar nisso, não pode ser tabu tudo isso. É um movimento bastante novo e não sei, eu acho interessante. O companheiro da Simone de Beauvoir também é meio famosinho, Jean-Paul Sartre. Bom, a gente conhece ele como o pai dessa versão moderna do existencialismo, né? Não sei se eu preciso entrar em detalhes sobre essas coisas, porque eu acho que vocês devem conhecer. E uma das polêmicas que tem com o Jean-Paul Sartre foi que, bom, ele insistia na questão do engajamento e ele se deu conta do fracasso do modelo soviético, mas decidiu não falar sobre o assunto. E tem uma frase que ficou famosa, que era "Il ne faut pas désespérer Biancourt". É preciso não desesperar Biancourt, que seria como dizer, é preciso não desesperar o ABC, que era uma região que tinha uma indústria automobilística, simbolizando, é preciso não desesperar os operários que têm como única esperança o comunismo. Então, isso foi um dos conflitos que ele teve com o Raymond Aron, que era um filósofo marxiano, mas não marxista, que foi crítico do comunismo e crítico de todos os totalitarismos, e que foi muito recuperado pela direita para dizer, ah, mas eu gosto de filósofo como o Aron, que é melhor que o Sartre, aquela coisa. E um outro contemporâneo do Jean-Paul Sartre era o Albert Camus, pensador do absurdo,
o mito de Sísifo, né? Aquela mitologia grega, o Sísifo tinha que fazer subir uma pedra da montanha, a pedra sempre caía, ele sempre tentava de novo. Ele fala, temos que imaginar Sísifo feliz. A consciência do absurdo não deve levar ao suicídio, e sim à revolta. Camus também é muito importante, só que morreu jovem num acidente de carro, mas ele foi um grande resistente e ele escrevia num jornal chamado Combat que ele sentia um certo cansaço, uma desilusão, mas que isso não lhe impedia de continuar engajado. No século XX temos também o Jacques Ellul e o André Gorz que criticam o produtivismo, dizendo que capitalismo e comunismo têm essa coisa em comum de ter que produzir mais riquezas e que hoje a gente tem que questionar isso. Então é uma das coisas que leva ao ambientalismo, ao ecologismo moderno, com essa ideia que vai ser desenvolvida, que se fala muito na França hoje, que é a questão de décroissance, um descrescimento. Claro, o Michel Foucault, que foi culpabilizado de ser gay pela sua educação, que fez tentativa de suicídio, que se internou, tudo isso, e que eu acho que isso é uma chave para entender sua obra, porque é isso que leva ele a trabalhar sobre a história da loucura, a história da sexualidade, e a escrever Vigiar e Punir, onde ele analisa as prisões, tudo isso, e ele tem esse... Ele explica a questão do panoptismo, do panóptico. É aquele ponto no meio da prisão onde o guarda pode ver todas as celas. E é quase que uma metáfora, porque agora, isso ele não sabia porque morreu antes, né? Mas agora a gente está numa situação, sociedade panóptica, com o Google, que sabe tudo sobre todo mundo. Então, era meio que visionário da parte dele insistir sobre este ponto. Eu acho muito interessante. Ele tinha também essa coisa de uma fascinação por ideais socialistas, mas, por outro lado, ele foi dar palestras na Califórnia, em São Francisco, e em São Francisco ele descobriu que ele podia ser gay abertamente. Então, isso o levou... liberalismo político, liberalismo econômico também tem um lado interessante. Então, isso abriu uma complexidade no pensamento dele e, infelizmente, o Foucault faleceu antes da hora, porque ele foi um dos primeiros intelectuais a falecer da AIDS nos anos 80. Eu queria citar também, bom, obviamente, na economia tem o Piketty, que renovou toda a interrogação sobre as desigualdades, mas eu me interesso mais, eu conheço melhor, na verdade, né, que eu me interesso, eu conheço melhor o Pierre Bourdieu. Pierre Bourdieu, que trabalhou sobre relações de dominação, que trabalhou sobre a distinção e a reprodução. A reprodução é o fato de filho de padeiro é padeiro, filho de médico é médico, tem uma reprodução. Será que é determinismo? Não, ele tenta desvendar tudo isso para podermos refletir e mudar. A distinção, que é como, por exemplo, quem gosta de ópera se distingue de quem gosta de funk, mas essa distinção é uma obra que, por mais influente que seja, foi ultrapassada por um livro do Bernard Lahir chamado A Cultura dos Indivíduos. O Bernard Lahir, ele notou que, na verdade, hoje, quem tem um grande capital cultural, muitas vezes também escuta funk. O que o distingue dos outros é que ele tem acesso a tudo, ele tem o poder de ser eclético, enquanto que o que não tem o capital cultural só vai gostar daquela coisa que ele conhece. Então, a distinção não se faz mais necessariamente pelo desprezo da cultura do outro, mas pelo fato de conhecer a diversidade da cultura.
Voltando ao Bourdieu, o Bourdieu também trabalhou sobre a miséria do mundo, que é o título de um dos seus livros dos anos 90, onde ele interrogou muito pobre, trabalhou sobre a questão da miséria, e isso fez que ele decidiu sair da sua posição de intelectual mais neutro e se engajar mais. Ele foi muito importante nos anos 90, ele foi o intelectual engajado do final do século XX, com esse engajamento tardio. Ele queria que os movimentos sociais se unificassem, e eu acho que ele faleceu antes, mas eu acho que ele teria gostado muito da ideia de do Fórum Social Mundial. Ele só não participou da primeira edição porque ele estava doente, eu acho. O Bernard Lahire, ele também escreveu um livro chamado Em Favor da Sociologia, onde ele critica o anti-intelectualismo e quer reabilitar a ideia de sociologia, porque, na verdade, o primeiro-ministro francês, Manuel Valls, tinha falado que explicar já é desculpar. E o sociólogo, ele explica, mas ele não tá desculpando, quando ele diz, um jovem cometeu um crime porque ele tem problemas na sua vida. Ele não está dizendo que esse jovem não deve ser preso, está explicando para talvez não reproduzirmos comportamentos que reproduzam essa situação. Mas ele teve que fazer isso, e na sua defesa da sociologia, ele foi muito crítico a outros pensadores, e principalmente eu tive a oportunidade de acompanhar as aulas dele. Ele criticou um sociólogo que é muito apreciado no Brasil, Michel Maffezoli. E o Bernard Lahire, ele disse, não, Michel Maffezoli, ele é, chamava isso de mandarim, eu acho que é tipo um marajá do mundo acadêmico, e então ele aceita muito mais trabalhos do que ele tem a capacidade de ler, porque ele quer ter uma corte, tudo isso, e acaba sendo que ele valida trabalhos que não tem a exigência que a universidade tem que pedir dos doutorandos. E isso foi descoberto porque o Maffezoli foi o diretor de tese da Elisabeth Tessier, que era uma astróloga foi stripper, foi amiga do François Mitterrand, que chamava ela no Eliseu para ela fazer seu tema astral e tudo isso, e então ela se tornou socióloga. E então o Bernardo aí falou, não, mas peraí, será? Ele leu a tese da Elisabeth Tessier e disse, isso não é uma tese de sociologia sobre astrologia, isso aí é um tema astral dos sociólogos. E ele disse, cara, não tem como, não tem, sabe assim, um procedimento para erro médico no mundo universitário, e tem uma impunidade para quem sai do seu papel. Então nas aulas de metodologia que ele dava, ele explicava essa coisa e criticava aquele mundinho universitário que está naquele vaso onde os amigos se ajudam. E para concluir, eu queria falar de uma coisa que os americanos chamam de French Theory. Muito pouca gente conhece isso na França, mas parece que os americanos juntaram artificialmente um monte de pensadores franceses, Baudrillard, Deleuze, Derrida, Lacan, Lévi-Strauss, e essa French Theory era quase desconhecida até a publicação de Imposturas Intelectuais, de Alain Sokal e Jean Bricmont, que desmonta a French Theory. Foi o seguinte, em 1996, Alain Sokal conseguiu publicar um artigo chamado, olha só, Transgredindo as Fronteiras, Rumo a uma Hermenêutica Transformativa da Gravidade Quântica, na revista Social Text. E no dia da sua publicação, ele revelou na revista Língua Franca que o artigo era embuste. O objetivo era chamar a atenção
para a erudição superficial, o uso de termos técnicos irrelevantes, a exploração do prestígio da ciência para dar a uns discursos uma aparência de rigor, desconstruindo a reputação de... Ele quis desconstruir a reputação de profundidade de textos difíceis. Eu acho muito interessante que todo esse debate provocou relações muito acaloradas na França. Eu achei muito engraçado isso, porque ninguém falava da French Theory e, de repente, começaram a falar. Parece que os americanos, eles juntaram essas coisas de estudos de gênero, estudos pós-coloniais, como influência francesa, enquanto que na França são ideias que são consideradas como importações estadunidenses. Então, eu achei interessante para abrir um pouco fora disso. Eu procurei não só falar de homem, mas eu achei muito poucas mulheres até antes do século XX, foram na de Gouges, e também poucos negros que foram marcantes assim, no imaginário coletivo, não que eles não existissem, mas porque eles não tiveram o reconhecimento que mereciam, talvez. Mas podemos citar o Frantz Fanon, que inspirou os estudos pós-coloniais, e o Aimé Césaire, que definiu o conceito de negritude. A negritude é o simples reconhecimento do fato de ser negro e da aceitação deste fato, do nosso destino de negro, da nossa história e da nossa cultura. A rejeição da assimilação cultural e a promoção da África e de sua cultura, ou, como dizia Sartre, a negação da negação do homem negro. Tem o Léopold Sédar Senghor, o Léon Gontran Damas, esse tipo de pensadores, mas isso eu acho que seria para uma outra vez, porque hoje eu quis insistir nas figuras mais famosas. Eu lhe agradeço muito, muito, e eu queria abrir para o debate. Muito obrigado, professor. Inicialmente, eu queria manifestar a alegria de ouvi-lo. O senhor nos propiciou aqui um percurso muito enriquecedor por toda a história da França, e foi um momento muito bom para todos nós acompanhar aí a sua fala. Muito obrigado. Enfim, agora há o espaço para as perguntas. Eu, particularmente, eu tenho muito respeito pela obra de dois nomes que também são muito influentes, sobretudo a partir da segunda metade do século XX, que são os nomes de Deleuze e Guattari, que são nomes muito importantes também. Sim, Mille Plateaux. Mas é claro que numa síntese como essa não é possível falar de todo mundo. Não podia entrar em todos, mas realmente o rizoma, né? Foi uma das coisas que eu usei. Apesar de, na verdade, o rizoma, eu achei que era, no que eu queria dizer no meu trabalho, acabava sendo a mesma coisa do que o pensamento em rede, com outro nome, mas eu achei muito interessante a obra do Deleuze. Ok. Guattari. Perguntas? Eu tenho uma pergunta. Pode ir. É o Lucas? Robson está falando. Robson, se quiser acionar sua câmera, fique à vontade. Ah, eu teria que entrar nas configurações. Eu vou me demorar um pouquinho, ok? Tudo bem. Jean, parabéns pela sua exposição. Obrigado. Muito obrigado. Eu gostei muito desse apanhado, essa panorâmica, né? Eu tenho uma dúvida que eu trago da juventude. Gostava muito de ler Victor Hugo. Sim. E depois, quando eu estudei história francesa, eu vi no 93, não sei se você já conhece essa obra de Victor Hugo, que é a Guerra de 93, 1793. Os Miseráveis fala das comunas. Notre-Dame de Paris fala muito sobre a população francesa, aquela diversidade toda. Bom, a minha pergunta é a seguinte: o quanto que tem de ficção nesses romances de Victor Hugo? Porque parece que eu estou aprendendo história francesa com Victor Hugo. Eu posso considerar, por exemplo, que 93
aqueles personagens, imagino, né, da imaginação de Victor Hugo, aqueles personagens e aquelas situações realmente aconteceram na Guerra Civil de 1793? Olha, eu não sou um especialista de Victor Hugo, mas o que eu posso lhe dizer é que, teve uma guerra de 1793, teve o terror, teve todas essas coisas, então eu acho que ele provavelmente se documentou bastante e fez a partir do que das fontes que ele tinha e imagino com uma grande honestidade intelectual. Para o resto, eu não sei. O que eu posso dizer sobre o Victor Hugo é que o Victor Hugo ele era um paradoxo humano. O Victor Hugo ele foi considerado por alguns oportunistas porque ele fez parte de quase todos os partidos, mas contrariamente a muita gente, ele não começou pela esquerda e terminou na direita, foi o contrário. Ele era de direita quando jovem e foi de esquerda envelhecendo. Eu acho que ele tem uma verba, uma capacidade de traduzir a emoção que traz uma certa coisa lírica, épica, a acontecimentos que não fossem, talvez, tratados da mesma maneira por outros. E também ele teve o mérito de se interessar por personagens que não eram protagonistas nos séculos anteriores. Então, é isso que eu posso falar. Eu não posso atestar do percentual de veracidade das obras do Victor Hugo, mas eu acho que eu imagino que seja tipo, sabe o filme Titanic do James Cameron? A história dos dois protagonistas é inventada, mas o resto é quase tudo verdade. Uhum. Eu pensei mais foi Napoleão pequeno. Sim. Aí tem a questão da subjetividade dele. Ele tinha admiração pelo Napoleão I e desprezo pelo III. Uhum. Então, por exemplo, isso aqui é uma coisa onde eu não consigo acompanhar o Victor Hugo, porque eu tenho desprezo pelos dois. Ok, muito obrigado. Ele é um genocida. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigado, Robson, pela participação. Quem mais? Eu tenho uma pergunta, professor. Sim. Mariana. Isso. Meu nome é Mariana, sou de Aracaju, Sergipe, e sou mestranda pela Universidade Federal de Sergipe, em Ciência da Religião. Uhum. Eu também sou formada em Direito, e, professor, eu vi que você tem uma especialização também em Direitos Humanos, não é isso? Sim. E eu, durante a minha graduação em Direito, eu nunca tive muita dificuldade em utilizar o Foucault e o Bourdieu juntos, apesar de que sempre me falaram que havia um embate entre eles no Collège de France. E eu não eu tinha muita dificuldade em observar isso, porque apesar de que o Foucault ele tratava dessa rede também que você falou, que o Guattari trazia também, que é a microfísica do poder, ele por conta disso, defendia um desconstrucionismo, de certa forma, mas tudo que a gente desconstrói, a gente precisa estar construído antes, né? Então, o Bourdieu, ele falava do estruturalismo social e eu sempre utilizei esses dois conceitos nos meus trabalhos. É verdade que existia esse embate entre eles na prática e na França? Olha, eu não tenho conhecimento desse embate dos dois. Não me surpreenderia que fosse verdade, mas, assim, eu conheço mais, por exemplo, o debate entre Foucault e Schoen, mas eu não ouvi falar do conflito entre Foucault e Bourdieu. Agora, o que eu acho, eu tenho a impressão que o Bourdieu ele é mais pé no chão, descritivo, ele está muito, sabe assim, talvez mais cartesiano do que o Foucault. Então, conservador, um tanto. Eu não sei se é conservadorismo necessariamente, eu acredito que ele tem uma metodologia mais cartesiana,
para chegar, às vezes, a uma conclusão que pode ser radical. Mas ele vai ter, digamos, apesar de ser muito complicado para algumas pessoas, eu acho que ele tem uma clareza de leitura para quem tem paciência. Ele não está usando, ele está tentando usar a palavra certa, não necessariamente uma analogia que fizesse aquelas analogias bonitas que podem complicar a clareza do texto. Essa é a minha impressão. Obrigado. Certo. Muito obrigada. De nada. Muito bem. Eu acredito que esse foi um momento muito bom para que nós pudéssemos iniciar uma interlocução, né, professor? Eu espero que essa seja a primeira de outras tantas oportunidades de dialogar com o senhor. Eu tenho certeza que serão oportunidades tão boas quanto essa que nós vivenciamos essa noite. Muito obrigado. Na verdade, eu tinha meio que uma interrogação em relação a vocês todos, que é, eu não sei até que ponto quais pensadores franceses já são conhecidos no Brasil e quais dos quais vocês ouviram falar pela primeira vez hoje, por exemplo. Isso me interessaria saber, por exemplo. Ok, já é aí até uma convocação para o público que nos acompanha até agora para que possa se manifestar pelo chat, até para que nós possamos colher as sugestões do grupo aqui presente para imaginar próximas conferências e diálogos. Muito bem, vai ser um prazer grande. Né? Mais uma vez, foi muito bom ouvi-lo. Eu espero que seja possível marcar outros encontros. Né? Para nós da Academia Mineira de Letras, é uma alegria fazer essa parceria com a Aliança Francesa Belo Horizonte. Olha, eu queria agradecer mesmo pela oportunidade. Para escutar. Lucas, obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, Rogério. Muito obrigado, Francis. Agradecemos também a presença de todos que acompanharam até agora. E esperamos em breve retornar à conversa com o Francis e com outros pesquisadores, professores. Então, peço que fiquem atentos às nossas redes sociais. E muito obrigado mais uma vez. Boa noite a todos. Boa noite. Obrigado. Tchau.